Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo e é muita coisa de skins, eventos, loja mítica. Vamos tentar resumir rapidão com vocês. Vamos lá, resumo: Clash Ranqueadas. A gente vai adicionar um novo tier de ranqueada entre o Platina e o Diamante, que vai se chamar Esmeralda no caso. Do Diamante para cima, os requisitos vão continuar o mesmo, mas essa mudança deve refletir um pouquinho melhor o nível de habilidade dos jogadores. Não vai ter mais MD3 do LoL, agora você vai pular direto de elo, não vai mais precisar jogar MD3. Aqui é o tier, no caso, novo de Esmeralda, né? Entre Platina e Diamante. O sistema de recompensa do Clash não vai ser mais de acordo com a posição que você fica, mas é de acordo com o número de partidas que você vence, para fazer a galera não desistir do Clash. Os torneios do Clash vão ser mensais e não mais quinzenais. Vai ter um Clash do Aram em agosto. A gente está falando agora dos reworks visuais. Essa aqui é a parte do rework visual do time. Olha só como ele está ficando. Ele está dando algumas explicações e está falando que o rework visual do Lee Sin vai chegar no primeiro semestre de 2024, o do Teemo no segundo semestre. Orianna e Seraphine Star Guardian vão estar disponíveis no próximo PBE na terça-feira, então em breve já vai estar chegando no servidor oficial Orianna e Seraphine. A Senna Star Guardian vai chegar no patch seguinte, beleza? Rakan e Zaya Redmid serão lançados mais para o final do ano. Talia e Ashe vão receber skins relacionadas àquela nova temática mítica da Leona, vão ser as próximas depois. Samira vai ganhar uma skin Ultimate como parte do evento de meia temporada lá em julho. A lista de skins prestígio está em volta, eu vou mostrar para vocês. O dev de situação de skins e a etapa da ranqueada termina no dia 17 de julho. Vale lembrar que a skin vitoriosa do vai ser a Anivia Vitoriosa. Olha só. Então vocês têm até o dia 17 de julho para conseguir a Anivia Vitoriosa. Olha só como ela ficou, beleza? E aqui eles estão dando mais algumas informações relacionadas à ranqueada, né? Mudanças da ranqueada. E etc. Ah, agora vai ter selo Esmeralda, olha só que maneiro. Beleza, eu acho que é isso só que tem aqui a dizer, né? Então a skin vitoriosa vai ser da Anivia. Seguindo, a gente vai para o dev de situação das skins em 2023. Eles estão falando, queremos compartilhar que a Samira vai receber essa skin Ultimate lá para julho. Ok, maneiro, eles são mais informações de skins, futuras skins prestígio e mudanças na loja mítica. Então, essas são as listas das próximas skins prestígio que vão chegar no League of Legends: Pyke, Shaco, Sona, Renata Glesk, Akali, Yone e Camille. Por fim, agora a gente vai ter, no caso, aquelas skins, no caso, aquela temática mítica da Leona para substituir os Guerreiros das Cinzas, né? Que é aquela skin da Leona, e eles estão mostrando as próximas atualizações da loja mítica. Então, a próxima atualização da loja mítica vai trazer Qiyana True Damage, Sete Dragão de Obsidiana, Brand, Galante e Akali KDA. Acho que eles estão aumentando a quantidade de skins que eles vão trazer, né? É, exatamente. Agora a gente vai ter um aumento na quantidade de skins prestígio que vão aparecer na loja mítica. Então, lá para o dia 14 e 15 de junho, a gente já vai ter Qiyana, Sete, Brand e Akali. Depois, 2 meses depois, vai aparecer Riven Espada Valorosa, Fiora Fera Lunar, Soraka Guardiã Estelar, Lee Sin Mistério da Escuridão. 2 semanas depois, aí vai ser Jinx Esquadrão Anima, Yasuo Damage, Garen Reinos Mac, Taylor Velho Oeste. 2 semanas depois, é Guardião Estelar, Pulsefire Lucian, Timo Florescer Espiritual, Diana Rainha de Batalha. Mais 2 semanas depois, Syndra Guardiã Estelar, Seraphine Canção do Oceano, Malphite, Estrela Negra e Lux de Porcelana. Então, essa é a atualização completaça, completaça, tá bom? Se vocês quiserem, eu posso fazer um outro vídeo só trazendo as datas de todos esses lançamentos de uma outra maneira mais resumida. Isso aqui é só para trazer o mais rápido possível esses novos conteúdos. Deixa aqui um comentário para ficar sabendo o que você acha dessa super atualização. Se gostou do vídeo, clica no curtir e se inscreve. Vou ficando por aqui, até a próxima. Valeu!